nós queremos recepcionar com o carinho que está no nosso coração a presença excepcional e exponencial do médico, do professor, do político, do presidente nacional do PRONA, Dr. Enéas Ferreira Carneiro. Conosco, Dr. Enéas. Gostaríamos que todos pudéssemos continuar de pé, porque nós temos a honra de indicar para ser votado na convenção do nosso partido para presidente da República, Dr. Enéas.